Aí, ó. Isso aí, ó. Tá indo acampar. Olha lá, ó, como é que tá, ó. Carregado. Carregado. Tá ali a dona onça Grace. A oncinha ali, Isis. E a onçona aqui, Susan. Tá indo acampar, né? Vou passar a marcha aqui. Tá indo lá pro região da Pedra Branca, Goiás. Acampar, pescar e mergulhar, né? Dar um pipoco nos bichos. Assar uma carninha, né, Grace? É lógico. A Grace lá, uma Maverick. Tomar uma, né, Grace? De lei? Tomar todas. Todas. A dona onça já fica com a cara fechada ali, ó. E olha lá a jaguatirica lá no fundo, escondida lá atrás do arbaleto lá. Nem dá pra ver direito lá. Isso aí, acompanha aí nossa presepada. Olha o lugarzinho que estamos aqui, ó. Ali já tá a dona Isis. Ali tá Grace Kelly, Susan. As cadeirinhas todas ajeitadas. A mesa toda arrumada. A mesa toda arrumada. Churrasqueirinha aqui já. Fogãozinho ali, ó. Foi tacar uma lenha. Olha o lugar. Aqui, ó. Minha barraca eu ainda não montei não. Eu nem pus a cobertura aqui, que o solzinho aqui tá gostoso. Aí depois eu vou arrumar a barraca. Ajeitar. A Grace caindo. Se a Grace cair aqui, ela vai quebrar a cara, porque é a altura disso aqui, ó. Prainha lá, arrumada, ó. Olha a cor dessa água. Você tá doido? É o seguinte, ó. Chegamos. Começamos a montar o acampamento. Falta uma barraca montar ali e a tenda. Mas o sol tá tranquilo. Tá aqui as patroas ali. Olha lá, a Suza, a cunhada ali. A jaguatirica tá lá dentro da barraca. Olha o lugar que nós estamos. Ó, onde vai ficar a churrasqueira? Ó. Ali, ó, do lado ali, o que que tem? Prainha. Olha a cor dessa água. Olha o mar. Sente só a pressão. É isso aí. Mais tarde, daqui a pouco assar uma carninha. A Suza é a churrasqueira da rodada. Nós vamos morrer de fome. Senão vai acabar a bateria rapidinho. Aí, galera, ó. Aqui, ó. Agora vamos queimar uma carne, né, Grace? É, bora que a barriga tá roncando. Um pouquinho de carvão, que não precisa de tanta coisa. Filma lá, Grace, ó. Filma lá. Como está a paisagem? Estamos no paraíso. Tá bom de boa. Quem trouxe papel higiênico? Né? Quem trouxe Nossa, papel olha aqui. higiênico? Aqui fica bem melhor. Trouxe papel Eu higiênico? trouxe lenço umedecido. A Suzy vai voar e eu seguro aí ela, ó. Cadê as cajibrinas? Daqui a pouco eu Adepson? vou pegar a canjibrina, ó. Nossa. Papelzinho, isso aqui é um segredo, ó. Papelzinho. Eu sei se mexe. Olha. Trava aí, Grace. Deitado. Tá te cortando? Não, mas tá Tem que gravar de pegando. longe. Grava de longe, Grace. Aí, ó. Papelzinho, óleo. Fazer a casinha aqui, ó. Casinha, jogar um óleo aqui, ó. Esse é o segredo do churrasco. Agora pegar o maçarico, né? O maçarico tá aqui.
Aí, ó. Agora é só esperar estralar daqui a pouco. A prainha, Grace. Bora lá? Bora lá? Madame só esperando ficar. Ali. Vai fazer o arroz. Cortar o tomate. Não, tô aqui só pra passear. Ô, tô achando que essa minha trazida aqui foi proposital. Fala aí, né? Pra fazer o arroz e cortar o tomate. É isso aí. A Grace tá tonta, ela tá gravando. Meio com a língua presa. O problema é acampar com as mulheres. É o seguinte, ó. Agora você vai ter que beber bebida quente, né? Vamos ver ali como é que tá. Ó. Difícil demais. O povo vem pra beira do rio, quer beber coisa quente. Vai, cadê a bebida? Aí só tem gelo aqui, ué. Vixe. Tem ali tá taiando. Vamos ver essa aqui. Credo, ó, tem até um bis aqui, ué. O povo gosta, hein? Vamos ver o que tem aqui nessa aqui. Vixe, grande céu. Nem sai, ó. Olha aqui. Aquela ali perdeu, ó. Olha lá, ó. Será que tá gelada? Você tá doido? Aí. Faz o youtuber ali. E nós vamos amassar a carne agora. Ó. Olha lá, ó. Ó. Gelada. Que propaganda. A Suza. A Suza não. Ó, grava aqui, Grace, ó. Hã? Mostra lá a represa. Você tá doido, hein? Pertinho. Só Grelhinha aqui, ó. Só no churrasquinho. Então vamos ali picar uma picanha murate. Na laranja ainda. Picanha murate na laranja. Esse aqui é meu, ó. Ninguém pega. Vem pescar não. O seu caixão só cabe a você, viu, bonitão? Aí você não vem pescar não. Fica aí, vivendo a vida dos outros, né? Vem pescar. Aproveitar. Dá trabalho? Dá, mas olha lá, ó. Olha o trabalhão lá, ó. Isso aí é nóis, Grace. Ó, o problema de beira de rio é beber coisa quente, ó. Como é que tá? Você tá doido, hein? Vixe, tudo caindo aqui, ó. O arrozinho ali ficou pronto. Pensa no vento. Mas tá bom, ó. Vamos consumir bebida quente. Aí vai afundando.
Olha lá, dando trabalho, ó. Dando trabalho ali, ó. Ah, ó, quebrando o gás, Miguel, ó. Aí, Miguel, ó. Miguel, ó a sua cria aqui, o que tá arrumando aqui na represa. Cuidado. Aí, acabamos de assar a carne. Tá uma ventania danada. Tá bom. Tirando o vento, mas tá fresquinho também. Olha lá, ó. Olha lá onde que ela está lá, ó. Lá na prainha. A Suza lá comendo skinny. Olha lá, ó. Vai, enrola. Enrola, gente. Peraí. Vai, recorre. Peraí, deixa eu passar. Você sabia que eu sei jogar? Quer ver? Quer ver, Tá indo isso? Uhum. Ah, não. Eu tô vendo. Peraí. Eu já sei falar. Peraí. Tô falando pra você esperar, você tá puxando a linha. Eu já sei eu ver. falar. Como é que fica lá? Não é fácil pegar essa isca de volta não, viu, filho? É a única que eu tenho. Mamãe tá voltando. Vai, enrola devagar. Deu certo aí, Grace? A linha tá meio embaraçada. Tá, ali. Tá normal. Não acontece. Eu tô servindo de instrutor de pesca. Embaraça de novo, ó. Peraí.
Segura as meninas, nós dois correndo. Ah, porque tá voltando aqui, ó, pra ver. Rapaz, agora vai de boa. Ai. Ai, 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 ai. Vem cá, segura aqui pra mim. Vou pegar meu banquinho. Vem. Vem cá. Põe no chão isso, pode pôr. Acho que essa aqui não. Calma. Fica calma nessa hora. Sério? Agora eu descobri que minha cadeirinha tem cadeira. Ó. Aqui tem galinha. Mãe, deixa eu te contar um negócio. É sério isso? Tem até hoje uma concha fechada. Tem algum bicho aqui? Tá bonito. Ó. Que é isso, hein? É sério, mãe? Mãe, é sério? Tem um bicho até hoje. E por que ele não saiu? Peraí. Onde você vai? Você tá devendo pra mim, não, filho. Ai, você não era pra lá? Eu quero bater uma infelicidade. Pergunta pra você ver o que é isso aí de caramelo. Sim, o papai tá pescando. Pega lá. Sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 41, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, do 1 até o... 100. Não, do 1 até o 103. É o misterioso. Aqui, ó. Esses, põe aí, ó. Alguém quer passar diferente? Posso guardar? Guarda. Põe aqui, ó. Com o nosso pouco. Isso aí, gente. O sol. É isso. Ih, aqui é ventiladorzinho, ó.
Anda. Lenha juntada, fogueira feita, churrasqueirinha tá ali, lenha tá aqui. Grace Kelly já tá picando um tomate aqui, né, Grace? Sim, já os preparativos. Olha lá, olha só essa vista. Chegamos os canoeiros ali, já foi tentar pegar uns tucunaré. Agora vamos preparar um churrasco. Dona Patroa tá aqui, Só na expectativa. só na expectativa de comer carne assada. Não. Ela não faz nada? Trabalhando. É o Silena, que é o Sileno versão feminina. Sei. Olha lá, que lugar. É isso aí. Lenha juntada lá, ó. Fogueirinha. Churrasqueirinha já tá no grau ali. Vai vendo. Vai vendo esse pôr do sol. Isso aí, ó. Iluminação já tá pronta, né, Grace? Iluminação tá de boa. Tá aqui a Dona Grace. Tá ali a Dona Onça. Sim, essa é a quem dá aquela. Como é que chama aquela preta lá? Pantera. É a pantera. Pior. A jaguatirica tá lá dentro. Grace tá aqui. Vinagrete tá pronto aqui. Fogueirinha tá aqui de boa. Vamos ver se a Suza é capaz de pôr lenha ali na fogueira para não deixar apagar, né, Suza? Ó, Shopee, entrega, hein? Essa é a sua função, Suza. Tem que pôr lenha lá na fogueira, tá? Pode deixar comigo. Nós vai ficar no escuro, depender dessa lenha daí. Depender, ó, nós vamos ficar com fome. É o lugar aí. Nós vamos pôr carne ali, né? Nossa, gente, eu sou muito. Vamos ver como que estamos. Pôs o arrozinho já para dar uma mornada. Ó. Tem que já tá pegando, ó. Visita aqui, ó. Confiado. A visita aqui no acampamento aqui, ó. Esse aqui é pescador. Esse aí tá com os caras ali, ó. Esse aí é pescador, ó. Não, pra minha casa. É aí, ó. A Dona Onça aqui encapada. Tá ali a Grace Kelly Felipe. Chapado. Olha lá, amém. Olha lá, ó. Olha o estilo da pessoa. Ela pegou o forro de mesa e mandou fazer uma calça dele. Meu pai do céu. Estamos aqui curtindo uma fogueirinha, né? E vendo as estrelas. Não dá pra ver pela câmera, mas isso aí.
Show de bola. Vou mostrar eu aqui também, né? Cansado, queimado do sol. É isso aí, ó. Tô aqui em Dubai. Dubai, no Goiás. Próximo a Catalão. Achei essas duas aqui abandonadas. Olha lá, ó. E essa aqui é a carça e essa aqui é a cagada. Carça cagada. Não é possível. Tô aqui na pescaria. Só pros mais íntimos. Olha lá. Ó, feito. Curtindo, Agora não deu até calorão. curtindo uma fogueirinha. Tem muita lenha pra queimar ainda, ó. Olha lá, ó. Entendeu? Um coador Assim, de café. Coador de café no pé. Amanhã cedo nós vamos usar ele. E é o forro de mesa ali, ó. Olha lá. Forro de mesa e coador de café. Já fui ali embaixo, lumiei ali. Aqui, ó, de Tem uma trairinha. Olha lá o forro de mesa lá, ó. Fui ali embaixo, filmei ali, ó. Quer dizer, lumiei, tem uma trairinha ali. Muito pequenininha. Alumiei. Isso aí. É. Capotando. Olha lá. Como é que tá as duas lá? Aí isso tá ali, jaguatirica. Moitado. Ô, grudando na tia. Trator que roncou a noite inteira. Eu? Hã. Não, É, a barraquinha do John Fox que é boa. A jaguatirica. Ó. Aí, essa blusa aqui é boa, senão ó o lugar. eu tô morrendo de frio. Ó o amanhecer. Eu estava montando, era você, achando que era eu. À vista. É. Ó, a barraquinha da John Fox é boa, viu? Nó. Ó, que tem 3 adultos e uma criança aqui. Deu pra dormir todo mundo aqui de boa, confortável, espaçoso. Tirando o ronco, né? Teve um ser aqui que roncou a noite inteira. Tive que dar umas facadas nela. A faca tá aqui, ó. Aqui, ó. Aí a noite inteira eu fiquei batendo assim, ó. Fiquei dando pancada pra pessoa acordar. Mas tá bom. Era. Deu pra dormir. Você? Eu? Olha lá. Mamãe não ronca. Aí jaguatirica. Ai, ai. Isso aí. Fazer aquele cafezinho. Ué, cadê a... Pode usar o coador. o coador de café ali, ó. Ai, ai. Essa noite eu não montei minha barraca não, porque não precisava. Essa aqui já cabe todo mundo. Top, top, top. Barraquinha boa. Não fui eu que deixei aberto, eu tinha fechado. Eu uso. Mas depende da...
inteira. E o papai não mandou. Mas é pra ser ignorante, né? É, amanheceu o dia. Olha a cor dessa água. Dá pra ver. Clarinha, clarinha, clarinha. Fogão lá já tá mandando ver lá em cima. Ah lá, haja guatirica lá, o grilo. Água clarinha. Aí, ó. Ó quem tá lavando a louça aqui, ó. Mostra aí, Isa. Lavando a louça, né, do papai, né, do acampamento. E será que essa água tá gelada, Isa? A Souza também tá ali na lida ali, ó. Hoje eu estou. E a Grace tá fiscalizando. Hoje foi assim que eu dei uma chuva aqui. E eu vou tomar um banho agora. São 8 horas da manhã. Como é que estamos? Você esfrega? Dá pra ter gente aqui. Você é comida. Ah, peraí. Olha lá, chegou a... Amanhã.
vem e não toma um banho. Toda vez, ai, tá friado. Tá frio? Ai, nossa, pedra aqui, brincadeira. Se tá focada, tá frio. Tem que tirar essa calça aí, você vai sentir frio com ela. Olha lá. Mamãe, olha ali. Aí, ó. Banheiro montadinho, ó. Tá vendo? Banheiro aqui é ajeitado, tem um chuveiro. Só esquentar a água as meninas tomar banho. Olha lá o banheirinho, ó. Vaso, sacolinha, aqui tá o produto aqui pra jogar lá dentro depois. Aí cada um que vir, dobra aquilo ali, joga, aí joga na lixeira. Aí tem um lugar de pôr o chuveirinho tá ali. Por nós vamos montar o chuveirinho. Já tem fila. Sim. Ó, já tem fila ali, ó. Pode ir? Ó. Bem arrumado, ó. Olha lá, já vai, ó. Mamãe, vem. Já vai. Não demora não, tem mais gente esperando. Ai. E aí, Grace? Tá aprovado? Super aprovado. Tá? Vai, Suzy. Você esqueceu a marreta. De lindo, de leve. Aí, ó. Um cappuccino aqui agora. Aí. Não, Ia? Nossa, de leve. Você quer que eu mostre? Uhum, mostra aqui. Assim? Tem um cappuccino. Que as meninas gostam. Está tampado. As meninas gostam de cappuccino. Aí, mostra o café aqui agora. Quero dar a volta. Ó, cafezinho preto. Agora mostra a represa Laís. Tá aqui a Dona Grace, ó, picando uma linguicinha. Pãozinho ali, né, Dona Grace? Isso. Cappuccino aqui. O cafezinho preto. Represona ali. Ó. E a Dona Isa ali, chimbrando, olha lá. Sanduíche de linguiça. Dona Isa. Quando eu era bebê. Sanduichinho de linguiça. Pronto. É isso aí. Olha lá. Tá aqui a Grace, ó, fazendo um vinagrete.
Eu só fico vinagrete. Hoje eu tô começando a fazer o arroz. Churrasqueirinha já tá lá embaixo, ó. Pra me bronzear nesse Ó. calor. Churrasqueirinha já tá lá embaixo. Precisa, amor. As duas tá ali dançando já. Da cantora. Olha lá. Ensaiando coreografia. Aquelas ali é do nado sincronizado, ó. Aquelas ali é do nado sincronizado. Churrasqueirinha já tá lá. Eu vou chegar lá pra tocar o terror. Aí, Já vai pra graça. fazendo um arrozinho aqui agora. Bater um almoço, né, Grace Kelly, Felipe? Né? Olha lá, Grace, ó, cadê a barranca de rio? Mostra aí. Cadê? Vira as costas. Olha lá, ó. Ah, esse aqui é lá do rancho da Tia Lazinha, Paraíso dos Sonhos. Aqui tem? Ai, vou ter que pôr mais. Tá bom esse tanto aí. Olha lá, ó. Nós vamos assar uma carne lá embaixo. Hoje o nosso almoço é lá, ó, na prainha. Partiu? Olha lá, elas inventando lá, ó. Aí depois toma um capote. A pose do urubu, com os braços abertos. Aê, agora cai. Esse trem mole? As Dom Maria ali, entra na água. Foi será? Não, pode ir. Quando você veio aqui, você já foi lá? Uhum. Não é que vou ter que ir, não é possível. E se ficar uma cobra? Ah, não. Pega lá isso. Ó, a dona onça resolveu entrar na água. Aí é fundo. A minha mãe tá tranquila, ela tá sem boia. Cagona. Eu e você já tinham voltado? Já. Só que eu era ir com boia, né, papai? Disse a minha mãe tá sem boia. Ah, botei lá. Ah, mas eu tô acostumada. Aí, gente, ó, o perigo da pescaria é esse aqui, ó. Você tá assando carne vindo duas onças. Essas aqui é a que age ontem, a Cárcia e a cagada. E eu escutei. Não vou ir. Nossa, mas que exagero. Olha lá, ó, o churrasco já tá pronto. Vamos ver como é que tá aqui. Você tá doido? Arroz soltinho. Olha lá. Ô, o arroz tá pronto, bora comer. É isso, tá bom o almoço? Levanta o prato aí pra nós ver o que tem.
Ó, vinagrete, arrozinho, queijinho, frambeco, carne. Tem linguicinha ali, daqui a pouco nós vai picar. É. Chama. Aí depois de todo mundo tomar banho, ó, cai na água gelada. Ninguém quer ficar na sombra não, nós resolveu almoçar no sol mesmo, talando, olha lá, ó. A jaguatica aqui, ó, batendo um pratão. Ali a Grace Kelly, a Dom Maria ali, ó. Todo mundo almoçando aqui, ó. E olha o lugar que nós estamos. Vai vendo. O povo não quis sombra não. Tá frio demais. Tá doido. Entramos na água ali, congelamos. É isso aí. É isso aí, galera. Arrumando tudo. E ó. Pegamos aí a bagunça, né? Catamos, ainda ficou, ó. Aí pronto. Agora zerou. Agora nada aqui é nosso mais. Catei lixo do povo que deixou aqui também. As pessoas têm que ter consciência, largar de ser porca. Vocês viram o tanto de lixo que a gente catou aqui, que tá levando embora, que não é nosso? Apagamos o fogo. Tá aí limpinho. Bora aí pro Uberlândia programar a próxima. Obrigado aí por assistir. Segue lá, compartilha, né? Deixa o like, comenta também. Até mais, abraço, à vista. Aí ó, finalizamos. Arrumamos tudo lá, deixamos tudo limpo. Tá ali a jaguatirica, ó, detonando. Tá ali a dona Grace Kelly Felipe. Aqui a dona Onça. Dona Onça aí, ó. É isso aí. Bora embora pro Uberlândia e programar a próxima. Vamos sim, uma loja de R$10. Fechou? Tamo junto. Pra quê? Mostra o paredão. Calma, senão